artistas movimentaram o Congresso Nacional em Brasília. Eles foram acompanhar a votação no Senado do projeto que cria novas regras para os direitos autorais. Não era show, mas tinha plateia. Fãs aproveitaram a ida dos ídolos ao Congresso para tietar. Caetano Veloso, Rogério Flauzino, Carlinhos Brown, Roberto Carlos, Gabi Amarantos, Jair Rodrigues foram alguns dos cantores que vieram acompanhar a votação do projeto que cria novas regras sobre direitos autorais. A proposta foi aprovada na Comissão de Constituição e Justiça e os artistas foram até o presidente do Senado, Renan Calheiros, para pedir a votação imediata no plenário da casa. Depois, no Palácio do Planalto, eles se reuniram com a presidente Dilma Rousseff.